Cala a boca. Tá com flash. Cala a boca, Otto. Gente, estamos no topo do Burj Khalifa, no centro. São 124 andares e estamos aqui. A vista é, nossa, fenomenal. Vocês esperavam o quê? Eu esperava um aquário, gente. Mas isso é um aquário. Oi, gente, a gente já almoçou. Estamos em uma nova sede da escola, porque o nosso passeio foi de manhã. Aí a gente vai ter aula à tarde. Estamos num local muito diferenciado. Essa é a minha sala, essa é da Thay. Da oi, Thay. Oi, gente, cheguei em casa. A gente teve aula a tarde toda, porque nosso passeio foi de manhã, então a tarde foi a aula. Então, por isso que eu não filmei muito pra vocês. Mas a gente foi de manhã no aquário também. E como o At The Top era dentro do shopping,
a gente conseguiu fazer algumas compras. Então eu vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz. A gente tinha uma hora pra fazer compras e eu usufruí do meu tempo o máximo que eu podia. A primeira compra foi esse moletom da Balmain. Olha que bonito, gente. Ele tem essa logo aqui e nos braços tem Balmain. Balmain Paris, né? Porque o jeito certo de falar é Balmain. Mas tudo bem. Todo mundo fala Balmain. O MC Daniel fala Balmain. Então todo mundo acaba falando Balmain também. Tá, então eu vou mostrar as outras coisas que eu comprei pra vocês. Eu consegui comprar uma caixa da Drunk Elephant na promoção. Que vinha 4 produtos, gente. E pra quem já comprou Drunk Elephant, sabe que é bem caro. Essa marca e os produtos dessa marca. Eu consegui comprar 4 produtos no preço de 1. Então eu achei que isso foi muito bom. E olha só, vem esse produtinho. Vem esse Whipped Cream. Super fofinho. Super cheirosinho também. Essa marca é muito boa e eu super recomendo, gente. Muito bom. Aí também veio esse Night Serum. Um sérum pra noite. Você passa antes de dormir e deixa agindo durante a noite. Eu amo que a embalagem da Drunk Elephant é assim, ó. Você gira pro lado, ela sobe e passa na sua mão. Aí vem também essa máscara hidratante, pequenininha, muito fofa. Olha isso, tamanho. Também vem essa Jelly Cleanser, que eu acho que é um sabonete. Mas eu não tenho certeza, porque é um cleanser, então... Eu comprei também esse gloss da Kiko. Tem muito, muito brilho, muito brilho. Inclusive, minha mãe invejou, ela quer um pra ela. A minha cara. Mas eu não sei onde eu vou encontrar, né? Eu comprei também esse primer da Kiko, que eu vi lá no mostruário. E eu achei incrível. Tem um cheiro muito, muito bom, olha aqui. Eu comprei também o Flawless Filter, da Charlotte Tilbury. Porque eu queria há muito tempo. Muito, muito tempo. Não é muito minha cor, mas era a única cor que tinha, então... E o resto que eu comprei é presente. Comprei. Meu pai não pode ver isso. Tomara que eu já tenha dado o presente pra ele. Mas, foda-se. Mas tudo bem, né? Comprei essa camiseta pro meu pai. Não vou mostrar a camiseta, porque caso ele veja esse vlog... Pai, você não sabe disso. Mas é isso, gente. O que tem amanhã? Ó, o Dubai Frame? Dubai Sightseeing? Amanhã a gente vai no Dubai Frame, que é aquele frame gigante que parece um porta-retrato, assim... A gente vai lá amanhã. E amanhã é só isso mesmo. De manhã tem aula. E falta muito pouco pra gente ir embora. Falta 5 dias. Então é contagem regressiva. Bom dia, gente. Pra quem não sabia, o Farouk tem um filho. Não. O Farouk tem um filho. Exatamente isso que vocês escutaram. O Farouk tem... Pedro. Gente, estamos indo para o Dubai Frame. Gente, estamos indo para o Dubai Frame. É isso. Gente, a gente não vai entrar dentro do museu porque não tem ingresso até março. Então, a gente só tá conhecendo o lobby mesmo. Ai, quase que eu deixei o celular cair. Mas olha que bonitinho o teto. Oi, gente! Estamos no hotel. Nosso dia hoje foi bem básico. A gente foi primeiro no Museu do Futuro, tirar uma foto lá na frente. Depois a gente foi no Dubai Frame, que é uma estrutura enorme, que é tipo uma borda de uma pintura. E é enorme, é bem grande. E depois a gente foi num... Quem era aquilo? Ah, a gente também foi na casa do rei, que é o Sheikh Mohammed. A gente conheceu onde ele mora, do lado de fora. E onde é que a gente foi naquelas comprinhas? Na
Suki. A gente também foi num lugar chamado Suki, que era um tipo um shopping, só que só de coisas nativas. Aí tinha bastante coisa de Dubai pra comprar. Eu comprei várias coisas pra minha mãe, que ela queria bastante coisa nativa. Mas era basicamente isso. Amanhã a gente vai numa praia. Não sei. E só isso? Você que falou. A gente vai numa praia, vai fazer alguma coisa, eu não sei, eu não lembro qual que era a programação de amanhã. Mas amanhã de manhã eu já confirmo pra vocês o que que vai ser. Amanhã a gente vai pra aula normal, mais um dia normal. E dia 28 a gente vai embora, então falta muito pouco tempo pra nossa viagem acabar. E é isso, gente, boa noite. A gente vai descansar um pouco agora. E amanhã de manhã eu já falo com vocês. Oi, gente, estamos em Kitt Beach. Porém, está um tempo nada agradável, tipo, tá sol. Não, não tá sol, porque tá respingando um pouquinho. Mas tá bem ventando, a gente tá com roupa de frio. A gente vai ficar uma hora aqui, curtindo um pouco, conhecendo o lugar. Aí depois a gente vai pra um city walk, que é tipo um calçadão assim. E depois a gente vai no Dubai Mall de novo. Porque, gente, esse shopping é tão grande, que nem em três filas a gente consegue... Eu tava lendo a mensagem do meu pai. Em três dias a gente consegue descobrir tudo. Então a gente vai de novo lá hoje. Vou comprar uma mala, presente pra minha mãe. E é isso. Oi, gente, recém chegamos do shopping. E eu vou mostrar algumas coisas que eu comprei. Eu não tô comprando muita coisa agora no final de viagem, até porque comprei muita coisa, não vai ter onde enfiar. Mas eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei o primeiro tênis que eu comprei nessa viagem. Comprei esse tênis aqui, ó. Ele é um Jordan, mas ele é low. E ele não dá pra ver, mas é um roxinho bem claro. Esse aqui. Ele é um roxinho bem claro. E aí que tem esse amarelinho bem fofo. Eu comprei também esse pingentezinho pra colocar. Você coloca penduradinho aqui. Gente, olha que bonitinho que fica com o negocinho penduradinho. Comprei também um presente pra minha mãe na Balmain. E eu comprei também, gente, uma mala. Comprei uma mala enorme da Samsonite. Que é uma marca muito boa, confio muito. Sempre tive malas da Samsonite. Ela foi um pouquinho carinha, mas eu acho que valeu a pena pelo tamanho dela. Cabe eu aqui dentro. E meu pai, na ida, ele já comprou pra mim duas bagagens. Então eu posso voltar com duas bagagens de 23. Que é a mala que eu já tenho e essa daqui. E é isso, gente. Não comprei mais nada. Eu tentei procurar uma capinha pro meu celular, mas eles têm preconceito com o meu celular. E não achei nenhum lugar capinha. E é isso, gente. Amanhã a gente vai no Hard Rock Café. Vai dar uma volta. E eu vou mostrar pra vocês. Eu não filmei muito hoje, porque hoje choveu muito. A gente teve que correr de um lado pro outro. A gente ia num calçadão, num city walk, mas acabamos não indo por conta da chuva. Porque como é um calçadão, é um lugar aberto. Então não dava pra ir. Depois eu filmo mais pra vocês. Surtei e arranquei todas as minhas unhas, gente. Acabou. É isso. Beijo. Gente, a gente acordou tarde e perdeu o horário da aula. E agora a gente tá esperando o horário do recreio pra voltar pra aula. Que hoje tem entrega de certificados, porque... Porque assim... Que gritaria, mano. Oi, gente, voltamos. Tivemos a cerimônia de formatura. Ganhamos os nossos certificados. É super fofinho, depois eu mostro pra vocês. Aí agora a gente veio aqui comer no food court. E depois a gente vai pro Hard Rock Café. Vai ver se come alguma comida boa lá também. E... Olha aqui, gente, vou mostrar pra vocês. Olha que bonitinho o certificado. Ele brilha. Eduardo de Sanavaoni. E mostra o teu, Thay. Aí esse é o da Thay. Fofinho, né?
Oi, gente. Hoje é dia 27. Eu e a Thay, a gente dormiu o dia inteiro. Gente, a gente não foi pra aula hoje, então a gente dormiu até bem tarde. Acho que a Thay dormiu até umas 10, dormiu até umas 2 da tarde. Mas a Thay cochilou à tarde e dormiu até as 10 horas da noite. No último vlog, eu fiquei muito emocionada na outra viagem. Mas acho que dessa vez não vou chorar. É isso, gente. A gente vai fazer alguma coisa com as pessoas do nosso grupo. E eu acho que mais 5 da manhã a gente deve estar indo pro aeroporto. 4h45. 4h45 a gente vai estar indo pro aeroporto. É isso. Oi, gente. Logo que eu cheguei em casa, eu tava muito cansada. Tomei banho, fui direto dormir e descansei muito, muito. Aí hoje de manhã minha sobrinha veio e me acordou. Vi toda a minha família de novo, tava todo mundo com muita saudade. E realmente é muito bom estar de volta. Tava com muita saudade de todo mundo. Já fui pra praia hoje, agora já dei um cochilinho à tarde. E eu realmente tava com muita, muita saudade dessa rotina que eu tenho na minha vida normal. Mas foi muito bom esse intercâmbio. Eu espero que vocês tenham gostado muito de acompanhar tudo. Tenho certeza que logo, logo eu vou fazer outro. E com certeza eu vou gravar pra vocês. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Não esqueça de deixar seu like aqui embaixo. Comentar o que você mais gostou de todo o vlog. Se inscrever no canal. E é isso, gente. Muito obrigada por me acompanharem. Eu amo muito vocês.